Olá, pessoal! Eu sou a professora Isa Novas, criadora deste canal aqui do YouTube e também no Instagram, @IsaNovasRodrigues. E é com esse vídeo aqui que eu abro as inscrições para a trilha literária do livro Alguma Poesia, de Carlos Drummond de Andrade, que está na lista de leitura obrigatória da FUVEST. Nesse vídeo aqui, eu vou disponibilizar para vocês que estão aqui no YouTube gratuitamente a análise do poema Casamento do Céu e do Inferno, que é o terceiro poema deste livro, ok? E assim você vai poder degustar a análise que acontece lá dentro da trilha. Para quem ainda não sabe o que é trilha literária, eu vou explicar. A trilha literária é o meu curso das obras. Já tem disponível aqui a trilha de Marília de Dirceu, que está também na FUVEST, e também disponível a trilha do livro Olhos d'Água, da Unicamp. E agora, a nossa mais nova trilha, aberta agora para inscrição e para você começar a percorrer essa trilha junto comigo, do livro Alguma Poesia. Bem, então por que eu escolhi o nome A Trilha Literária, né? Porque a ideia é a gente percorrer esse caminho juntinhos, eu vou ajudando você a desvendar cada cantinho dessa trilha e você vai finalizar esse percurso junto comigo e vai ter a segurança para realizar a prova sem medo, ok? É essa a ideia. Então agora eu convido você para conhecer uma análise que está lá dentro da trilha literária. E se você quer saber o cronograma de postagens, toda sexta-feira sai um conjuntinho de análises lá na nossa trilha. A gente vai percorrendo ela aos poucos, certo? Então você pode acessar o cronograma de postagens da trilha literária aqui embaixo, ok? Tá aqui no link aqui embaixo. Então é isso, meus amores. Vamos agora fazer esta degustação. Vem comigo. Para a análise do poema Casamento do Céu e do Inferno. Então, antes de começar a análise, a primeira coisa que eu preciso dizer para vocês é que esse título já tem uma intertextualidade nele com um texto de um autor chamado William Blake. E nesse texto dele, ele vai falar sobre o céu e sobre o inferno, e lá ele coloca que o céu é um lugar passivo, certinho, mas é chato. Enquanto o inferno, né, que é o lugar ali dos problemas e tudo mais, das transgressões, né, acho que é melhor esta palavra, né, das transgressões, mas ao mesmo tempo é criativo e é libertador, certo? Então, a gente vai ter estas referências aqui dentro do poema do Drummond também. Então, vamos lá. Ele começa o poema assim. No azul do céu de metileno, a lua irônica diurética é uma gravura na sala de jantar. Então, essa lua romântica que inspira os namorados, na verdade, não é esta lua romântica. Ela é uma lua artificial, de metileno, irônica, diurética, tudo por quê? Porque ela é apenas uma gravura na sala de jantar, tá? Então, assim, ela é um quadro ali, ela não é uma lua de verdade que vai inspirar o amor. Então, ele retira o romantismo da lua, que é símbolo do romantismo, assim como a gente falou, né, anteriormente. Depois, anjos da guarda em expiação noturna velam sonos púberes espantando mosquitos de cortinados e grinaldas. Ó, o mosquito aqui de novo, né? Então, no poema anterior apareceu o mosquito ali, que estava no berço incomodando o sono do menino que estava dormindo. E aqui o mosquito é o ser que incomoda novamente. Então, a gente tem nesse livro alguns símbolos, né, que vão se repetir em alguns momentos. Bem, o anjo da guarda em expiação noturna, então esse anjo da guarda, ele está velando os sonos púberes, quer dizer, os sonos
jovens, né? A modernidade, a inovação, ele tá ali velando, ele tá observando, né? E espantando os mosquitos, espantando aquilo que incomoda de cortinados e grinaldas. Então, enquanto o mosquito tá querendo romper aquele cortinado, a gente tem o anjo da guarda que está espantando esses mosquitos. Peliscada em espiral diz que tem virgem três malhadas incorporadas à Via Láctea vagalumeando. Quando aparece Via Láctea aqui, a gente então começa a perceber, e é importante que a gente perceba, que na verdade esse poema está falando sobre os modernistas e os parnasianos. Via Láctea é o título de um poema do Olavo Bilac, parnasiano, um poema muito famoso dele, né? Então, essa Via Láctea, vamos observar, ele fala assim, ó, pela escada em espiral diz que tem virgens três malhadas. Então, essas virgens, elas estão ali nessa escada, elas estão perdidas, elas têm um desejo de libertação, elas são virgens, mas elas desejam a libertação. Mas elas estão incorporadas a essa Via Láctea, né, a esse conservadorismo parnasiano, e ficam ali vagalumeando, elas estão tentando brilhar. Então, vamos voltar ao poema? Porque daí agora a gente volta, entendendo que o poema está falando sobre os modernistas e os parnasianos, a gente consegue então perceber outras coisas nas estrofes anteriores. Então, na primeira estrofe, ele retira do poema essa ideia do romântico, né, a ideia da perfeição da lua, e coloca a lua como uma simples gravura. Na segunda estrofe, quando ele fala desses anjos da guarda, eles são os conservadores parnasianos que estão ali espantando as ideias modernistas, certo? Então, por isso do sono púberes, que vão ali espantando os mosquitos, né? Vão espantando essas ideias modernistas que estão nascendo. Daí a gente volta para a terceira estrofe, dizendo que existem essas virgens, quer dizer que elas estão ali conectadas com as ideias parnasianas, mas elas estão tentando escapar daquilo, certo? Elas querem se libertar daquilo. Mas elas estão incorporadas a esta Via Láctea, mas elas, de alguma forma, essa poesia nova, essas ideias novas estão vagalumeando, estão começando a brilhar. Continuando, por uma frincha, o diabo espreita com o olho torto. Então, a gente tem o diabo que está ali por uma frincha, por uma fresta bem estreita, ele está espiando com o olho torto. Lembrando que a gente tem lá, né, no primeiro poema, o anjo torto, quer dizer que é um anjo das sombras, o diabo, né, que tá espiando com o olho torto. Então a gente tem o anjo torto, o anjo das sombras, que anunciou a chegada do Carlos Ghosh. A gente tem aqui, de novo, esse diabo olhando o que está acontecendo e esta movimentação toda acontecendo, e faz a sua observação. Então, ele está observando esta nova poesia surgindo. E o diabo tem uma luneta que varre léguas de sete léguas e tem um ouvido fino que nem violino. Então, esse diabo, ele é capaz de ver além. Ele não é um parnasiano que fica ali na sua caixinha e só enxerga aquilo ali e quer ficar ali. Não, o modernista, que é o diabo, certo? Ele quer ver além, ele quer a inovação. Então, por isso que ele enxerga longe, ele tem uma luneta que varre léguas de sete léguas, né? Então, vou fazer uma pergunta, mas a resposta já está dada, né? Se o anjo do nosso texto aqui é o poeta parnasiano que vai espantando as ideias novas e os mosquitos que estão incomodando, o diabo é quem? O diabo está fazendo mais referência às ideias modernistas que estão surgindo, né? São Pedro faz referência ao que? Ao céu, ok? Então, São Pedro dorme e o relógio do céu ronca mecânico. Então, o céu, parnasianismo, ok?
é monótono, o relógio ronca mecânico, nada muda, é sempre a mesma coisa. Isso é o parnasianismo, certo? O diabo espreita por uma frincha lá embaixo, suspiram bocas machucadas, suspiram rezas, suspiram manso de amor, e os corpos enrolados ficam mais enrolados e ainda, e a carne penetra na carne. Então esse diabo que está, né, ali no inferno, está ali dentre a humanidade, né, ele está olhando para o que está acontecendo na humanidade, e ele percebe então que os modernistas, eles voltam a sentir, os parnasianos não têm como característica a arte pela arte, uma arte que bloqueia o sentimento, uma arte contra o confessional romântico, os parnasianos também vetam o romantismo excessivo, mas eles voltam a sentir, não um sentir romântico, mas um sentir. Então as bocas suspiram machucadas, suspiram rezas, suspiram mansos de amor, e os corpos enrolados ficam mais enrolados ainda, e a carne penetra na carne. Então a gente tem a sensualidade, a gente tem o ato sexual, carnal, né, que não tem romantismo. Então não é o romântico, não retorna ao romântico, mas também não fica conectado ao conservadorismo dos parnasianos. Ele vai além, ele enxerga léguas de 7 léguas, então ele vai enxergar muito além, e ele então retoma o sentir, mas não o sentir romântico, ok? E finaliza o poema assim: que a vontade de Deus se cumpra, tirante Laura e talvez Beatriz, o resto vai para o inferno. Então, assim, qual é a vontade de Deus, né? A vontade de Deus é manter tudo certinho, passivo, chato, sem vida, né? Então, que a vontade de Deus se cumpra, só que lá no céu, não aqui onde a gente tá. Que se cumpra lá no céu, tirante Laura e talvez Beatriz. Ele pega esses nomes, porque esses nomes fazem referências às musas inspiradoras de 2 grandes escritores da história. A Laura foi a musa inspiradora do Petrarca, e a Beatriz a musa inspiradora do Dante. Então são ideais de mulheres. São mulheres idealizadas, não de carne e osso real, certo? Então, são mulheres completamente idealizadas. Então, se tiver isso, essas mulheres idealizadas, vai lá para o inferno, que se cumpra, lá para o céu, quer dizer, né? Que se cumpra a vontade de Deus, desse céu certinho, só que chato, monótono, sem vida, lá no céu. Mas também não quero isso não, né? Que o resto, e eu aqui sou o resto, né? Os modernistas são o resto, que o resto vá para o inferno, né? Então, a poesia moderna é a poesia, né, conectada, entre aspas, ali, a poesia dos pecadores, a poesia daqueles que querem sentir, que querem viver a vida de fato, né, que querem errar, que querem desfrutar das coisas e não ficar como o parnasianismo. Então, os parnasianos vão para o céu, né? Vocês querem o céu, querem tudo certinho como o céu? Vai lá pro céu, que eu fico aqui, né, vivendo este inferno na terra, mas é um inferno que é criativo, é um inferno que é libertador, e é isso que a poesia parnasiana se propõe a ser, uma poesia que liberta o poeta, né, que liberta o poeta dos parâmetros estruturais do parnasianismo, certo? Então, finalizamos aqui a análise, então, de mais um poema e até o próximo. Tô muito feliz de ter sua companhia aqui dentro dessa trilha literária. Beijos! E aí, você gostou da degustação desse pedacinho da trilha de alguma poesia? Esse livro aqui tem 49 poemas e a gente vai analisar todos eles juntinhos lá na trilha. Então agora eu convido você para clicar no link que está aqui embaixo para você começar a percorrer esta trilha junto comigo, ok? Fique atento também ao cronograma de postagens que também está aqui embaixo. Então vai, eu vou postar um conjuntinho de análises toda semana, toda sexta-feira entra um novo conjuntinho de análises lá na trilha literária. Então bora percorrer, aproveita o precinho, ok? Tá bem barato, porque depois que eu percorrer toda a trilha e terminar, o preço sobe, hein? Ok? Então aproveita agora,
no momento em que a trilha está sendo percorrida para você fazer este percurso comigo por um preço ó, bem baixinho, beleza? Então, te vejo lá na trilha. Beijos e até o próximo vídeo.